Caçaba 98 FM Natal. Já tivemos até um contato com o treinador do ABC. E só para saber se realmente já na próxima quarta-feira você de forma presencial já vai ter à sua disposição o que você pretende de melhor no ABC, ou se ainda tem algum novo contratado. Boa tarde. Já trabalhando há algum tempo, né? Desde o Natal já acertado com o ABC. E presencialmente, sim, na quarta-feira iniciamos o trabalho visando a temporada de 2021, com várias situações acontecendo desde então, né, adequando a nova realidade do ABC, mas acima de tudo acreditando nas possibilidades de conquista, sabendo da responsabilidade de vestir a camisa. O ABC tem uma tarefa árdua e de muita responsabilidade para o ano de 2021. O fato de ter jogado a Série D e não ter subido é um peso muito grande, né? E os trabalhos, as intenções são as melhores possíveis, né? Lógico que a gente no futebol, a gente depende sempre do resultado final. Mas eu acredito que quanto mais certo, mais ajustado, mais organizado a gente conseguir fazer, mais perto desse resultado final e positivo, logicamente, estaremos. Sim, boa tarde, Rodrigo Ferreira, da CBN. Todos os anos, né, o ABC, como em 2021, costuma ter mais uma competição na temporada, no primeiro semestre, né? Tem estadual, tem Copa do Nordeste, tem Copa do Brasil. E o torcedor do ABC, especificamente, ele sempre fica um pouco chateado porque o clube não costuma priorizar tanto a Copa do Nordeste, né? Prioriza mais o Campeonato Potiguar. E aí eu já te pergunto, vai haver algum tipo de prioridade sua da comissão técnica para as competições desse primeiro semestre aqui no ABC? A minha prioridade é vencer os jogos, né? A estreia no Potiguar já está marcada para o dia 24 de fevereiro contra o Globo. A estreia na Copa do Nordeste provavelmente 27 ou 28 de fevereiro e uma possível estreia na Copa do Brasil na quarta-feira seguinte, né? Então, observe que a gente vai fazer provavelmente estrear em três competições seguidamente, né? Então, nesse começo, até eu tô falando hoje, né? A gente vai iniciar a preparação o maior número de atletas possíveis dentro do que foi estabelecido. Sempre tem os probleminhas de última hora, ajustar, ter um ganho físico, técnico, tático, né, num caminho natural, para ter o time ajustado com a estreia, e lá sim pensar nas situações. Eu venho com o objetivo de conquistar o máximo possível. Hoje a gente consegue recuperar os atletas, né? Temos mais condições de recuperar os atletas. O Flamengo foi um exemplo de 2019 que não fez rodízio e jogou com o que tinha de melhor, né? E isso é interessante porque cria uma competitividade dentro do grupo de brigar pela titularidade, e essa elevação técnica do treinamento e de aproveitar a oportunidade no jogo vai fazer com que o atleta tenha um rendimento alto e automaticamente colabore positivamente com a equipe, né? Então, não posso... O que vai acontecer lá na frente são situações outras, né? Daqui a pouco de possíveis lesões, suspensões, jogo um em cima do outro, viagem, teremos viagens, né? Que vai envolver Copa do Brasil e Copa do Nordeste, talvez que a logística fique bem apertada, enfim. Por isso que a gente tem que ter o grupo muito bem preparado. A minha preocupação, ela é que tenhamos 22 atletas no mesmo nível, né, em condições de titularidade. Logicamente que esses outros que vão compor o grupo também terão as mesmas condições de ser titular da equipe, mas que a gente tenha esse cuidado, né, e logicamente que a gente está tendo, de ter esses 22. Saiu o titular, entrou o imediato, e tem que manter o mesmo nível, e isso será reforçado nos treinamentos para que a gente tenha um time muito, muito justo, seja qual for a competição. Boa tarde, professor. Marco Aurélio, 87 FM Natal. Você vê que é um grande clube desse passagem do futebol pernambucano, né, de tradição, que é o Central, que tem ultimamente feito bons campeonatos.
né? O ABC já tem um número X de jogadores no central. E o que é esperado dessa nova comissão técnica? Olha, meu décimo trabalho... Na casa, né? Isso, entendi. É meu décimo trabalho como treinador e... E eu até então só tive em um trabalho indicar um componente da comissão. O restante todos eu assumi com a comissão que estava disponível, né? E dessa forma agora eu acho até especial, porque é uma comissão totalmente envolvida com a casa, uma vontade de vencer enorme, gigante. E sempre que isso aconteceu, eu fiz amigos no futebol. Então eles serão reforços, assim como todos os atletas e a comissão, enfim, diretoria, para o ABC no ano de 2021. Sobre os atletas do Central, né, time que eu trabalhei, meu último time que trabalhei por um longo tempo, no ano de 2020, sim, chegarão atletas do Central, porque se encaixam dentro da nova realidade do ABC e foram atletas que demonstraram muito potencial com a camisa que vestiram, e vão ser reforços para nós, sim, serão anunciados no momento oportuno. Ana, do Portal Mulheres em Campo. Silvia, já deu para perceber que você priorizou muito o diálogo com a diretoria e com o pessoal que trabalha com você. Após sua chegada em Natal, você já conseguiu manter esse diálogo com o presidente, com a equipe nova que você vai trabalhar? Já conseguiu manter esse diálogo e mostrar a forma como você quer trabalhar? Então, esse diálogo ele vem acontecendo, né, desde o dia 24 de dezembro, que foi o acerto. A conversa rolou um pouquinho antes. E aí a gente no futebol vive dialogando, vendo possibilidades, imaginando, né? Então, praticamente todo dia eu e o Gustavo a gente conversava, né, já alinhando alguma coisa em relação a nomes, a saber da responsabilidade de vestir a camisa do ABC. E presencialmente daí falei com o presidente também e outros diretores, né, por telefone, mas chegando aqui intensifiquei, né, com o contato mais direto com o presidente desde que cheguei aqui quarta-feira passada. E a gente tem assim a mesma ideia, a mesma intenção, a mesma vontade, né, para o ABC em 2021, que é obter as conquistas. Meu desejo é de ser campeão brasileiro da Série B, certo? Isso, por que eu fui lá na frente? Série D é o último campeonato, né? Por que eu fui lá na frente? Porque se eu chegar para decidir a Série D, é porque os objetivos anteriores também foram conseguidos, né? E aí tem que ser assim, um passo de cada vez, porque não adianta atropelar, a gente vai queimar energia desnecessária se for pensar lá na frente, né? Então, primeiro uma grande preparação que vai dar sustentação para todos os campeonatos, né? Para ter um time muito forte que seja inteligente o suficiente para conseguir os resultados, se mantendo sempre próximo dos objetivos, né? Não vou dizer um de cada vez, porque os campeonatos vão entrar no outro, né? Mas sempre que o ABC entrar em campo com um time muito forte, buscando a vitória a todo momento. Boa tarde, Silvio. Seja bem-vindo, sou Malik da TV Assembleia. Você mencionou o Central, eu queria que você falasse um pouquinho desse seu último trabalho. A gente acompanhando de longe, né? Deu para ver até suas idas e vindas em um curto espaço de tempo, que foi o que aconteceu. E o que é que você espera fazer diferente aqui no ABC, já que você não teve tanta sequência lá, né? Teve mais empates e derrotas do que vitória. Primeiro dizer que eu espero ter aqui o que eu não tive lá, né? Eu não tive o apoio do presidente, que é uma pessoa principal do clube, né? Que por uma parceria que queria colocar treinador, queria me tirar a todo custo. Eu fui demitido 3 vezes realmente, né? Uma antes de começar o campeonato, sem resultado, sem nada, e logicamente que eu já tinha resultados positivos do campeonato pernambucano. Eu terminei o ano com 18 jogos no Central, somente 2 derrotas, uma aos 48 do segundo tempo contra o Itabaiana, que foi determinante pela desclassificação, né? Então não houve essa
essa junção, né, de presidência, diretoria, com comissão técnica e com os atletas. Os atletas estavam com comissão. Aconteceu uma coisa comigo no ano de 2020, que eu estou no futebol desde os 16 anos de idade, tenho 49, são 33 anos, que eu nunca tinha vivido, né? Eu, na terceira vez que eu fui demitido, os atletas se recusaram a fazer a viagem para o jogo se eu não fosse readmitido. Então, se os atletas tomaram essa atitude, é porque o que vinha sendo feito, né, durante os dias era algo positivo. Então, finalizando sobre o time anterior, né, foi uma experiência sensacional, sensacional. Eu dirigi o Goiás na Série B em 2017, eu dirigi o Criciúma na Série A em 2013, e te garanto que se eu tivesse essa experiência do ano de 2020, eu teria ações diferentes, melhores lá no passado. Então, como o passado ficou para trás, eu vou usar isso para o futuro, e pode ter certeza que a vida nos ensina, o futebol é uma linha tênue, né, muito próximo, céu e inferno, tem que ter equilíbrio acima de tudo. Me considero um treinador equilibrado, fui um atleta equilibrado, né, para usar essa experiência do futebol como atleta e também com alguns trabalhos como treinador nos campeonatos que eu fiz no ano de 2021 aqui no ABC. Sim, o ABC, historicamente, né, é uma equipe que costuma revelar muitos jogadores, né? Tem muitos atletas aí de Série A hoje que são cria ali da base do ABC, eventualmente passaram por um grande clube do Sul, e geralmente é assim. Qual é o seu projeto para tentar aproveitar esses jogadores da base? A gente sabe que no elenco vai ter pelo menos uns 5, 6 jogadores da base, né, para compor o grupo, mas com relação ao aproveitamento desses atletas, você pretende fazer alguma das competições de 2021? Olha, esses atletas, a partir do momento que eles estiverem, né, no grupo de 28 atletas, aproximadamente, para iniciar a competição, qualquer um dos 28 tem condição de ser titular, né? Eu costumo dizer que o Neymar foi campeão paulista com 16 anos, eu fiz meu primeiro jogo com 16 anos, né? O atleta tendo potencial, vai ter a preferência, né? E o clube realmente precisa revelar, precisa colocar, expor o seu produto, né, o seu jogador da casa. Isso é interessante para a parte financeira, para o momento, um atleta que não é tão caro, né, para poder vestir a camisa, que pode ser uma venda futura, e isso será avaliado, observado de forma igual para com os outros atletas também do grupo, né? Uma das preferências sendo tomadas, né, das contratações são atletas entre 23 e 30 anos, né? Um número determinado de atletas das contratações, juntando com os remanescentes, aqueles que vão permanecer, para que tenhamos também um espaço amplo, né, para a utilização dos atletas da base. Pode ter certeza que isso acontecerá naturalmente. Senhor, você disse que o seu objetivo era ser campeão brasileiro da Série B. Até disse que se antecipou um pouco, mas referindo aos objetivos anteriores. Iria lhe credenciar tudo que aconteceu de bom nesse período para chegar a ser campeão da Série B. Você já deu uma olhada nos adversários do Campeonato Potiguar, que é a primeira tarefa da equipe do ABC, especificamente o rival? É o América? Sim, eu conheço todos os integrantes do Campeonato Potiguar. A partir do momento que existe o interesse de determinada equipe, você já vai no campeonato, já vai no grupo de atletas, né? Quero aqui frisar que está sendo uma oportunidade especial de começar um trabalho. Os outros trabalhos, a maioria, eu peguei tudo no meio, né? Rapidamente eu só voltando no Central, eu cheguei no Central numa quinta-feira pela manhã para dar o treino à tarde, para viajar para Recife, para jogar contra o Náutico nos Aflitos, para ganhar, para sair da zona de rebaixamento, né? Então, considerando essa oportunidade de planejar, de participar das contratações, é algo raro do futebol e será muito bem aproveitado.
Nós temos 7 adversários no campeonato regional, logicamente que o rival é o mais forte, né? O mais. Existe, assim, digamos, uma tendência muito forte, né, de final de campeonato entre os dois maiores. Mas é viver jogo a jogo. A gente viu o Globo fazendo uma bela participação na Série D, né? Equipes que sempre entram na competição buscando seus objetivos, mas que existem as surpresas, né? Então não dá para ainda direcionar. Meu objetivo é ser campeão dos 4 campeonatos. Me permita. Eu tenho esse objetivo. Ser campeão da Copa do Brasil é muito difícil, mas o Criciúma foi, o Santo André foi, né? Paulista foi. Por que o ABC não pode ser campeão? Pode ser, sim. Copa do Nordeste também, né? Eu já tive a oportunidade de decidir a Copa do Nordeste. Algumas equipes fortes da competição talvez não consigam jogar com sua equipe primeira. Isso é um fato a ser observado, a tirar uma vantagem disso, né? Então eu passo de cada vez. Daqui até abril teremos as duas competições para finalizar, e esses sonhos, né, muito bem concretizados de ser campeão potiguar, de ser campeão da Copa do Nordeste, de passar as fases da Copa do Brasil, para depois pensar para frente. Só para encerrar aqui do minha parte, professor Silvio, o seu esquema tático, né, como é que você pretende implantar, ou depende de jogo para jogo? Olha, eu como a maioria dos treinadores, eu tenho um sistema de preferência e prefiro não salientar, até para que não vire aí arma para adversário, né? Mas tem uma forma de atacar com alternâncias natural, né? Se for falar de sistema de jogo, e a gente observar durante uma partida, por mais que uma equipe inicie um determinado sistema, vai ter alternância para encaixar no adversário, para buscar alternativas. Uma equipe, ela ataca de um jeito e ela vai defender de outro, natural. As minhas equipes é de tomar poucos gols, mas já remato em cima. Meu time joga para vencer todo jogo, não abro mão de 4 peças ofensivas e o restante da equipe com muita liberdade ofensiva. Só que eu deixo muito claro a responsabilidade defensiva, né? Resumindo isso, talvez seja obter um equilíbrio de equipe, uma equipe confiante, uma equipe segura, que transmita isso para aqueles atletas que são responsáveis pela parte ofensiva, de criar as oportunidades e ser efetivo, né? Isso, o treinamento vai nos dando esse ajuste de equipe, que eu espero que aconteça o quanto antes, né? Mas tem que respeitar os momentos, o condicionamento físico, para que tenha esse refino técnico, né, que o atleta consiga retomar a sua melhor condição técnica, o encaixe tático, a inteligência dos atletas, o sistema de jogo, ele vai ser uma distribuição de funções dentro de campo, e o atleta inteligente vai saber naturalmente, tranquilamente, exercer a sua função dentro da equipe. E aqueles que fizerem melhor estarão sempre presentes na equipe titular. Augusto, do Globo Esporte. Silvio, você foi a favor da permanência do Alisson. Qual é a sua expectativa para ele em 2021? O Alisson é um atleta de representatividade para o ABC, por toda a sua história aqui dentro. Um atleta de uma idade muito boa, que conhece as proximidades do gol adversário. Considero ele um líder no ano de 2021. Então, se o ABC tem um atleta desse nível, né, que demonstrou imensamente uma vontade de permanecer, de seguir e conquistar os objetivos em 2021 que não foram conquistados em 2020, nós só temos, eu como treinador, só tenho que
tirar o melhor proveito de uma situação dessa, né? Assim como outros atletas também remanescentes que mostraram seu potencial ao longo do ano de 2020, que ficarão e que poderão fazer melhor. Essa é a expectativa, né? Juntando com os novos contratados, a gente forma uma equipe forte.